O que acontece é que, de certa forma, nossas vidas, nossas histórias nessa realidade tridimensional, ela já é escrita, né? Temos os nossos eus maiores, nós temos os amigos extraterrestres que nos ajudam a todo instante, a todo momento, e os eus maiores é que têm o papel principal, fundamental nessa coisa toda, né? Eles fazem os acordos, eles conversam com os seres extraterrestres, eles preparam o que podemos chamar de motim ou rebeldia, né? Eles preparam tudo isso e muitos dos nossos eus maiores começam a se rebelar de forma oculta. Mas os dominadores vêm, sabem disso, mas eles preferem estudar até quando um eu maior pode avançar, porque justamente para o molde de novo planeta deles, de nova Terra, para eles estarem preparados e controlar tudo isso. Então, eles deixam com que os eus maiores, eles querem ver até onde vai o eu maior, até onde ele tem a possibilidade de ir. É uma forma de analisar e estudar, mas também é uma forma, de uma certa forma, de permitir, né? Você permite o seu prisioneiro tentar escapar e você vai ver até onde ele consegue ir. E muitas vezes o prisioneiro surpreende o diretor da prisão e os carcereiros e consegue fugir. Mas eles sabem desse risco também. Esses seres correm esses riscos também. E o que que acontece? A nossa história, ela já é, de certa forma, toda escrita, né? Porque nós somos personagens temporários aqui, mas eles lá vivem numa dimensão definitiva. Então, nós temos muitos inimigos também astrais. Assim como temos aliados, nós temos inimigos também que querem tentar nos destruir e fazer-nos fracassar. E eles são totalmente sem qualquer tipo de, eu posso dizer, de moralidade, né? Eles vão tentar nos atacar, vão tentar nos destruir, nos matar, mesmo quando formos crianças muito pequenas, ou formos adolescentes, ou nós formos adultos ou idosos. Eles sempre vão tentar nos matar. Vão tentar nos prejudicar, nos ceifar da oportunidade de sairmos daqui. Então, na nossa vida sempre vão acontecer coisas nas quais a gente vai dizer que por pouco a gente não foi. E olha que se não tivesse os acordos do eu maior, se os eus maiores não tivessem já acordados contratos com seres extraterrestres benevolentes, que até os dominadores permitem com que os benevolentes estejam aqui e os benevolentes atuem na tentativa de libertação, porque essa terra é uma terra onde eles estão, eu sempre digo, preparando e estudando tudo, todas as formas, todas as brechas, todas as formas de saída. Justamente para que na menina dos olhos deles, a nova terra, jamais haja esses tipos de fragilidade ou facilidades. Então eles estão sempre trabalhando e a nossa vida é assim, né? Às vezes a gente percebe que em alguns momentos as nossas vidas são adiadas. Elas são adiadas. Ora, era para a gente ter ido embora, desencarnado, mas parece que os nossos aliados sempre ganham tempo, né? Muitas pessoas que poderiam, né, ter desencarnados, não desencarnaram, mesmo com problemas de saúde graves, problemas aonde na nossa realidade tridimensional é óbvio desencarne essas pessoas. Elas se salvam de cirurgias, se salvam de enfermidades, doenças, aonde já era certo os seus desencarnes. E você percebe que existe uma mão trabalhando e operando em cima disso daí para ganhar tempo,
para que muitas pessoas descubram sobre o lar cósmico, sobre os Zeus maiores. São os Zeus maiores ganhando tempo para essa pessoa, para que o personagem descubra a sua existência. De quem? Do eu maior. Para que o personagem descubra a mentira. De quem? Dos dominadores que se passam por seres de luzes e deuses. E o que acontece? Muitas vezes nós sobrepujamos, entre aspas, a morte, o desencarne, porque eles estão lutando, eles estão trabalhando lá para que cada vez mais nós venhamos a ganhar com consciência, ganharmos sabedoria, termos lucidez do que realmente está e é do outro lado, para que nós possamos aqui acordar e também formar essa união, né? Dessa trindade extraterrestre, digamos assim. Personagem, os Zeus maiores e os Zeus superiores. E é muito interessante que você vai perceber que muitas pessoas têm histórias muito próximas e parecidas. Sempre ataques. Às vezes nós somos extremamente atacados, às vezes não sabemos de onde vem o ataque e quem está nos atacando, mas nós percebemos que existe uma ajuda, que fomos poupados, que fomos ajudados e que não chegou a hora por uma mão muito forte ou mãos aliadas que estão lá trabalhando na outra realidade. Isso é muito interessante porque a gente está ganhando tempo. Estão ganhando tempo para que nós venhamos a acordar, para que nós venhamos a despertar, para que nós venhamos ter lucidez. E quanto maior a lucidez, maior a chance e a probabilidade de sair daqui. Então, o momento é agora, né? Ataques temos constantemente. Ora, muitos desses ataques são para nos desencarnar, mas muitas vezes nós percebemos que houve uma, digamos, intercessão que as pessoas iriam atribuir ignorantemente a Deus, seres de luz, quando na realidade somos nós mesmos do outro lado, os nossos eus maiores, trabalhando para ganhar tempo, trabalhando lá para nos manter aqui, para que nós possamos ganhar lucidez aqui, para que essa lucidez nos ajude a reativar o quê? A trindade cósmica. E a gente, conforme a gente vai amadurecendo, a gente vai tendo lucidez, a gente vai percebendo, né? Que quantas e quantas vezes era para a gente ter ido, mas a gente não vai. E existe uma força maior, que somos nós mesmos, trabalhando para nos mantermos aqui, para podermos termos tempo. Muito interessante. E as crianças, como eu digo, são as que mais são atacadas, porque na realidade eles tentam ceifar-nos desde muito pequenos, quando ainda temos muita lucidez e muita visão. E depois vem os períodos onde a gente fica mais, digamos, focado aqui nesta realidade, que é a fase adulta, e quando nós já estamos cansados de viver aqui, que a nossa jornada já começa a entrar no momento de encerramento, o que acontece? Que nós começamos a ficar mais espirituais, porque estamos preparados, estamos pensando, refletindo mais no momento de ir embora, que é a idade mais da velhice, a idade mais idosa, e é onde eles tentam nos atacar muito. Enquanto a gente estamos na fase adulta, a gente é atacado o tempo todo, mas às vezes nós nem percebemos, porque faz parte da rotina, faz parte do cotidiano, faz parte da realidade, os problemas, tudo, mas nós estamos menos espiritualizados, bem menos espiritualizados. E o que acontece? Quando nós, a criança, ela é muito espiritualizada, e o idoso, ele é mais espiritualizado por conta de que já viveu uma vida e está indo embora.
e a pessoa mais jovem, ela é cheia de tarefas e muito, muito distraída com as distrações dessa realidade, principalmente do efeito formiguinha, né? Acordar cedo, trabalhar, estudar, família, ganhar sustento, preocupações, boletos, contas, e isso aí tira muita espiritualidade da gente. Mas percebe-se que sempre estão nos ajudando aí a termos tempo, porque se não fosse assim, nós já todos já teríamos desencarnados há muito e muito tempo, principalmente as pessoas que começam a questionar essa realidade.